É, o altímetro serve para indicar a altitude. Então ele é zerado na área de saltos, né, no aeroporto. E conforme a gente vai subindo, as indicações dele são em pés. Em pés, né? É, 3 mil pés, por exemplo, aqui na faixa vermelha, a faixa de segurança, você tem que abrir teu paraquedas até essa altura, dá mais ou menos 900 metros, né? E a gente salta, os saltos que a gente faz são a 12 mil pés, mais ou menos 3 quilômetros de altura, mais ou menos, né? Dá um minuto de queda livre. Aqui o Adriano está colocando, já colocou os tirantes de perna, agora está colocando os tirantes de peito. Aí os tirantes de peito. É extremamente necessário que isso seja colocado, né? Aqui tem o sistema três argolas que segura o paraquedas no equipamento, o paraquedas principal no equipamento, né? Virando aqui, Adrione. Nessa parte de cima aqui, nós temos o paraquedas reserva, que é dessa parte aqui para cima. Aqui nós temos o punho do reserva, que vai aqui na frente, se houver necessidade de você comandar. Aqui nós temos um dispositivo de segurança, que no caso de desconexão do paraquedas principal por alguma pane ou por alguma anormalidade que você não pode corrigir, você desconecta o paraquedas principal e automaticamente o reserva é aberto, né? Então nessa parte de cima aqui está o reserva. Nesta parte de baixo aqui está o paraquedas principal. O paraquedas principal em queda livre, a gente vai puxar esse dispositivo aqui, lançar o paraquedinha menorzinho, que vai ser inflado, que é o pilotinho, esse paraquedinha que é inflado, ele vai puxar o paraquedas principal fora, que está dentro dessa bolsa, totalmente dobrado, e numa sequência ele vai abrindo, né? Pode ir indo, Adrione, ele vai abrindo, até que o velame, como a gente chama, o paraquedas principal, seja aberto. Né? Ele exposto ao vento, ele vai abrir em 4, 5 segundos, ele vai abrir completamente. Né? É muito rápido a abertura. E a dobragem dele é feita para que você não sofra um impacto muito grande. A dobragem é feita com retardo, né? Para que ele abra. Você está em 200 km por hora em queda livre e você vai transformar essa queda livre em 50 km por hora. Então não pode ser uma abertura muito, muito rápida para não te machucar. Esse aqui é o velame principal. Vocês viram que ele cabia lá dentro da mochilinha pequenininha lá. O reserva a gente não pode abrir porque o reserva ele deve ser dobrado a cada seis meses. Ou quando for utilizado, né? É muito raro a gente utilizar o reserva, mas ele está ali para ser usado e a gente pode precisar dele no caso de uma pane ou uma anormalidade. E, então a gente não abre o reserva porque é um dobrador especial que faz a dobragem do equipamento. Né? E aí temos, só um pouquinho, o capacete que a gente salta. Capacete com óculos, sempre proteção, porque a velocidade que a gente adquire em queda livre de aproximadamente 200 km por hora, né? Só para ter uma proteção e para a gente conseguir enxergar em queda livre, porque com 200 km por hora você não enxerga nada se estiver com o olho aberto, né? E aqui tem um lugarzinho para a gente colocar a câmera para fazer as filmagens em queda livre ou durante os trabalhos que a gente vai fazer, porque a gente faz aproximação em queda livre. É, literalmente a gente voa caindo, né? A gente voa caindo, nessa velocidade propicia que a gente vá para frente, para trás, afunde mais, flutue e fazer todas essas manobras em queda livre. Convidar toda a população patobranquense para comparecer no aeroporto nos dias 9, 10 e 11 de agosto. E quem quiser fazer o salto duplo ou quiser fazer um curso, quiser informações sobre isso, quem entra em contato comigo, com o Adrione, qualquer integrante do Pato Louco que conhecer, para que a gente possa dar as informações necessárias para que a pessoa venha conhecer esse esporte fabuloso. Reforçar aqui, esse equipamento, de fato, é um equipamento extremamente seguro. É claro que para o leigo ou para aquele que nunca esteve próximo de um paraquedas ou nunca esteve dentro de um avião, parece ser uma coisa difícil de se imaginar. Mas não tenha dúvida que a partir do momento que você chega na atividade de paraquedismo, tu convive com o grupo naquele primeiro momento, você vai ver que todo mundo está ali saltando e pousa e salta de novo, e pousa e salta de novo, porque é seguro. Então todos convidados.